Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. Então, se você é a primeira vez que está aqui, já se inscreve no canal, deixa o like porque esse vídeo vai ser legal. E o projeto desse vídeo aqui é esse suporte para a lenha aqui que a gente fez para o nosso calefator. Então, se você já gostou dessa ideia, vem comigo até o final do vídeo. Partiu lá para nós começar fazendo o desenho. Desenho feito à mão, então aqui vocês viram, né? Bem rapidinho aí. É só para a gente ter uma ideia. Eu não vou desenhar um projeto tão simples assim no SketchUp, por exemplo, para ter mais detalhes, porque ele é bem simples, tá? Então basicamente vão ser 3 apoios aqui, né? E essa parte que vai para cima para mim fazer a escora da lenha. Depois, possivelmente, como eu vou fazer de um tubo bem fino aí, eu já vou mostrar para vocês. Possivelmente, talvez eu tenha que fazer alguma escora aqui, ó, né? Ou desse lado aqui também, para quando a gente apoiar a lenha, essa parte do tubo aqui não ceder pro lado, tá? Ou aqui também. Então, na sequência aí eu já vou mostrar para vocês o tubo que eu vou utilizar para fazer esse suporte para a linha aqui. Vem comigo que vocês vão gostar. Tá na mão então, aqui, olhem só. Essa foi uma quantidade de tubos que eu comprei mais ou menos para fazer o nosso projeto, tá? Então, são tubos aí de ferro velho. Eu paguei em torno de R$5 ao quilo. E claro que eu comprei até um pouco a mais daquilo que eu vou precisar para fazer um projeto, mas tá aqui então, os tubos têm mais ou menos essa medida cada um. Provavelmente eu vou ter que emendar alguns deles aqui, né, para dar o comprimento de uns 70 centímetros mais ou menos do projeto que eu vou fazer por uns 25. O tubo aqui, ele é fino no sentido da largura dele, né, ele tem aqui mais 2 centímetros, 2 por 2, é um tubo quadrado, né? E a parede dele dá em torno de 2 milímetros. Então é uma parede bem bacana, tá? Vai ser legal para o nosso projeto de solda aí, também não vai ser difícil, eu sou bem amador na solda. Inclusive vai ser o primeiro projeto de solda que vocês vão ver aqui no canal, né? Primeiro de muitos. Mas, então, essa aqui é a base que eu vou usar da matéria-prima para fazer o nosso suporte de lenha. Então, partiu agora cortar todos eles no ângulo de 45, nas medidas certinhas, para depois a gente começar a fazer a soldagem. Bora lá! Cortadas então as primeiras peças aqui do nosso suporte para lenha, e olha só o que eu decidi fazer. Como vocês podem ver que está montado aqui em cima, eu decidi fazer primeiro 4 partes dessas aqui, que depois eu vou fazer o encaixe delas. Então eu cortei 4 tubos de 25 centímetros, já deixei ele no ângulo de 45 graus aqui, ó, que vocês podem ver, e cortei mais 8 tubos, num tamanho mais ou menos uns 30 centímetros, mas depois eu vou regular ele certinho, né? Primeiro eu vou fazer a soldagem dessas 4 partes assim, e depois eu vou começar a união delas. E para fazer a soldagem dessa parte, eu vou usar esse suporte aqui. Eu vou encaixar aqui, tá? E eu vou fazer a fixação dele aqui, ó. Dessa forma, vai garantir que eu consiga soldar em 45 graus perfeito. Então, eu vou primeiro colocar nesse gabarito aqui, né? Vou fixar ele, pronto, né? Até porque cortando com a esmerilhadeira aqui na mão, né? Você não consegue garantir 100%. Então, eu vou usar esse gabarito aqui para fazer os primeiros pontos de solda. Depois que eu fizer os primeiros pontos de solda, aí eu tiro ele daqui e continuo fazendo a solda até deixar bem certinho cada uma dessas partes aqui. Então, agora vamos lá para fazer a soldagem dessas partes aqui. Feita então a primeira parte, pessoal, veja que eu conectei aqui então
o cabo Tera, né? Depois tem a parte do eletrodo aqui. Eu não vou entrar muito em detalhes na parte de solda, mas olha só como eu fiz. Como eu vi que já estava sendo bem bacana aqui, ó, eu já peguei, já aproveitei e fiz toda essa solda aqui desse lado, ó. Então eu já vou aproveitar e fazer todos os lados. Inclusive, eu já fiz até um pouco da ponta dela aqui. Claro, vejam que tá mais ou menos essa solda aqui, mas depois que eu tirar do gabarito aqui, então eu vou pegar e vou dar uma lixada bacana, ver se ficou algum ponto sem solda, né? E depois vou continuar fazendo a solda. Então agora venham comigo que eu vou continuar fazendo toda essa outra parte aqui. Finalizada então a parte da solda destas 4 peças aqui, tá? E agora, então, eu vou fazer o lixamento delas na parte da solda aqui, deixar toda prontinha, para que depois a gente consiga fazer essa montagem aqui, ó. Então, a ideia é fazer com que a minha base fique nesse estilo aqui. Claro que eu vou colocar alguns suportes aqui, ó, então, tá? Para fazer o apoio dela. Mas, antes de tudo, eu quero deixar essa parte toda lixadinha aqui, cada um dos cantinhos lixado, pronto, para depois começar a fazer a medição e começar a colocar o primeiro suporte aqui, que já vai deixar ela nesse formato aqui. Então, bora lá fazer esse lixamento e deixar as peças todas prontas. Finalizada então essa parte aqui, as 4 peças estão prontinhas aqui, ó, tá? E agora nós vamos pro segundo passo, que é fazer o suporte para elas aqui assim, ó. Então eu vou começar a trabalhar nessa parte aqui, onde eu vou começar a fazer a união delas, tá? A solda aqui, já vou mostrar para vocês, ficou uma beleza, tá? Não tive nenhum ponto de falha entre eles, tá? Por ser uma das primeiras vezes até que eu tô soldando, eu quero fazer um review daquela minha máquina de solda aí, uma hora dessas também, com a máscara de solda automática, né? Vocês viram que muitas vezes aí na time-lapse eu tava fazendo alguma coisa, batendo, enfim, eu nem tirava ela porque ela é automática, tá? Então, vejam que a solda ficou bem bacana aí. E agora, claro, eu dei uma lixada bruta com o disco de desbaste aqui, só para deixar tudo melhor. E vamos seguir aí. No final eu vou dar uma lixada com uma lixa melhor, talvez até com a lixadeira, para a gente fazer a pintura e deixar um acabamento perfeito. Então, vamos lá para a próxima etapa do nosso projeto aí. Vocês estão vendo aí na time-lapse e tal, tudo rapidinho, os cortes, tá bem rápido, mas é um projeto que demora, ainda mais para mim que sou amador nessa parte aqui, né? Então, vamos lá, próxima etapa. Concluí então, aqui que eu comentei para vocês, né? Eu fiz uma emenda e criei duas barras aqui, tá? Pra gente fazer aquele suporte aí. Então, com essas 2 barras aqui, agora, eu vou conseguir fazer a união de 2 peças dessas aqui, ó. Então, eu vou ter uma desse lado aqui, uma ali. Eu vou fazer a união delas, então, colocando mais ou menos uns 10 centímetros abaixo. Colocando elas um pouquinho abaixo aqui, então aqui, ó, né, uma para cada lado, uma ali e uma aqui,
tentar ver se eu consigo segurar elas aqui e a outra aqui assim, ó. Então eu vou começar já a ter uma estrutura bacana. Então eu vou fazer essa parte aqui. Já olhando aqui pela resistência desse tubo aqui, tá? Eu acredito que eu não vou precisar, como eu fiz no desenho, de mais um suporte no meio, porque ele é bem firme. Então a quantidade de lenha que a gente vai colocar aqui não é tão grande assim. Então vai ser bem tranquilo só usar ele aqui, ok? Então eu vou fazer essa soldagem aqui, vou encerrar essa parte do projeto, tomar um banho, jantar e amanhã nós continuamos. Finalizada então essa primeira parte aqui, agora, como vocês podem ver, eu já fiz a união de duas partes com aquele tubo que eu fiz a emenda, tá? Depois aqui eu só vou finalizar dando um lixamento nela aqui, mas acredito que eu vou fazer isso tudo no final, tá? Então, feita essa primeira parte aqui, e aí vai ficar somente essas duas peças aqui para a gente montar em cima, tá? Então, claro, depois eu vou cortar elas no ângulo certinho aqui, deixar elas retinhas na altura certa, e o nosso projeto vai ficar mais ou menos dessa forma aqui. Para passar os barulhos, eu vou deixar essa parte aqui para fazer amanhã, tá? Mas vejam que aqui então eu vou fazer o recorte certinho aqui embaixo, tá? Aí eu vou fazer a solda depois nessa parte aqui, que vai estar praticamente pronto com essa segunda parte aqui, ó, tá? Com essa segunda parte aqui. Então, aí depois vai ficar somente o que? Eu comprei também uma tela para botar embaixo, não uma tela, uma chapa perfurada, tá? Eu vou lá buscar para vocês verem como que eu vou pretender colocar aqui. Então, fazendo a fixação dessa parte aqui, depois eu somente vou colocar aquela chapa perfurada aqui, para que não caiam sujeira muito grandes aqui, tá? Então, só um instante que eu vou lá pegar para vocês. Tá aqui então a chapa perfurada que eu falei para vocês. Eu comprei ela também no ferro velho, tá? Vejam que ela é uma chapa até meio enferrujada, mas depois a gente vai lixar, deixar ela certinha, mas ela é perfurada. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar ela aqui, ó, né? Eu vou cortar alguns pedaços e vou largar ela aqui do lado, tá? Como vocês podem ver, né? Eu vou fazer o recorte dela aqui, ó, e vou colocar até o final aqui, ó. Para quê? Para que quando eu apoiar a lenha aqui, eu até acho que eu vou colocar, se sobrar, eu vou colocar um pedacinho aqui na lateral. Para quê? Eu apoiando a lenha aqui, pessoal, vejam que com essa pequena furação aqui, claro, poeira, alguma coisa, ela pode acabar descendo para baixo, show de bola, tá? Tranquilo, porque esse espaço aqui embaixo justamente eu deixei para que caiba o aspirador de pó. Então, se a gente decidir deixar a lenha ali, vai acabar caindo alguma poeirinha, eu posso recolher com o aspirador de pó. Mas com essa chapa perfurada aqui vai sair só algumas coisas que o aspirador pode recolher. Bora lá então continuar o nosso projeto aqui. Tá? Outro dia já, segundo dia do nosso projeto. E agora então, o que nós vamos fazer? Que nem eu tinha falado para vocês, simplesmente nós vamos unir essas peças aqui dessa forma, tá? Então, vocês veem que aqui tá tudo meio errado as medidas. Aqui o que a gente vai fazer? Nós vamos pegar, vamos medir aqui, cortar essa parte aqui com o esquadro, né? Nós vamos deixar no esquadro, cortar certinho. Vamos ver a medida certa dessa peça aqui também, a altura que a gente precisa, cortar, deixar no esquadro certinho, para depois a gente fazer a soldagem dessas duas peças aqui, ó, tá? Então nós vamos fazer o nosso suporte dessa forma aqui. Então agora
Só segue a timelapse aí, a gente vai fazer tudo isso aqui, deixar na medida e depois entrar com a soldagem. Soldado então esses dois suportes aqui. Agora só queria mostrar para vocês aqui antes de eu fazer o acabamento neles. Então, feita essa parte, agora eu vou fazer o lixamento de toda essa parte aqui com o disco de desbaste. E aí depois dessa parte aqui, a gente já vai entrar com a soldagem dessa parte da chapa. Então a gente vai cortar cada parte da chapa ali e deixar prontinha, colocada aqui para entrar com o acabamento final e lixamento. Feito o recorte da chapa, então, como vocês podem ver aqui, dessa forma aqui vai ser o resultado final, tá? Então aqui a gente vai apoiar a nossa lenha. Então, agora, simplesmente eu vou pegar e vou fazer a soldagem de todas essas partes aqui, para depois sim a gente entrar com o último lixamento aqui e partir para a parte de pintura. Então o que eu vou fazer? Eu vou dar alguns pontos de solda nessas partes aqui, ó. Por exemplo, nesse pedaço aqui eu vou dar a cada 5 centímetros praticamente alguns pontos de solda. Então vai fazer com que reforce, tá? Então aqui nos cantos também, tá? Então eu vou fixar bem essa parte aqui com a solda e aí depois sim a gente parte para a última etapa do processo, que é o lixamento final e a pintura. Feita então a soldagem da nossa chapa base aqui, tá? Como vocês podem ver, vejo que eu dei alguns pingos de solda aqui, tá? Então reforçou aqui nos cantos também, eu deixei bem reforçadinho, tá? E agora, então, vejo que o acabamento grosso aqui com o disco de desbaste está finalizado. E agora então, o que eu vou fazer? Antes da gente entrar com a pintura, eu simplesmente vou pegar a esmerilhadeira, vou adaptar uma lixa 80, vou dar uma passada geral na lixa 80 em toda essa parte aqui e depois também eu vou entrar com uma lixa 220 para dar um acabamento mais fino ainda. E aí sim depois a gente entra com a pintura para finalizar o nosso projeto. Feito então a nossa limpeza aqui final e agora simplesmente é partir para a pintura e esperar secar e o nosso projeto vai estar finalizado.
Projeto de hoje então concluído. Olhem aqui, a gente já acabou de colocar algumas lenhas aqui. E diferente um pouquinho de como eu fiz no desenho, né? Aqui embaixo não teve necessidade de colocar mais um apoio, porque essa estrutura, mesmo sendo uma tubulação de 2 cm por 2, ele ficou bem firme. Então vejam que praticamente aguentou um carinho de lenha. Então tá finalizado aqui, concluímos a pintura, né? Espero que vocês tenham gostado da ideia. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Não esquece de deixar o like. E comenta aí também se você gostou dessa ideia. Se tem alguma outra forma que você acha que daria para fazer. Alguma dica para melhorar ainda mais esse projeto aqui. Tá? Deixa nos comentários que isso aí fortalece. Dá engajamento para nós aí. Então, no final aí tem mais alguns vídeos que a gente fez no canal. Espero que vocês gostem. E compartilhem caso achem necessário. E até o nosso próximo vídeo.